Olá, irei apresentar para vocês o trabalho intitulado Como a divulgação científica através do YouTube, uma análise do canal Edquímica de Bem. Esse trabalho é composto por mim, Maria Juliana Faria Silva, Antônio Marcelo Silva Lopes, Fernando Barros Silva, Poliana de Souza Carvalho e Edneide Maria Ferreira da Silva. Nos últimos 2 anos, com a permanência da pandemia do novo coronavírus, as escolas suspenderam as aulas presenciais e passaram a funcionar no formato remoto, atendendo às orientações da OMS, Organização Mundial de Saúde. Dessa forma, foram adotadas medidas de isolamento social, como método para evitar a aglomeração e, consequentemente, conter a proliferação viral. Nesse contexto, houve a adaptação dos professores ao trabalho remoto e, a partir disso, o uso de tecnologias digitais de informação e comunicação estiveram cada vez mais presentes na educação, possibilitando a migração do ambiente escolar presencial para o ambiente virtual, como, por exemplo, para o YouTube. Este, por sua vez, tornou-se um dos meios mais utilizados por profissionais da educação. O objetivo geral dessa pesquisa foi analisar o uso da divulgação científica através do YouTube, tendo como foco o canal Edquímica de Bem, o canal que aproxima o conhecimento químico do cotidiano. Metodologia. Essa pesquisa ela foi de caráter quantitativo e exploratório, que consistiu em analisar o canal do YouTube Edquímica de Bem, o canal que aproxima o conhecimento químico do cotidiano. A escolha do corpus levou em consideração o fato de ser um canal criado a partir do projeto de extensão, divulgação e alfabetização científica por meio das mídias digitais, vinculado à Universidade Federal do Piauí, Campus Senador Elvídio Nunes de Barros, em Picos, Piauí, locus de estudo, pesquisa e trabalho dos autores. Edquímica de Bem é um canal que tem como finalidade popularizar o conhecimento químico por meio de discussões e apresentações dinâmicas, rápidas e divertidas, correlacionando com o cotidiano. Foi criado pela professora adjunta do curso de Licenciatura em Educação do Campo, área Ciências da Natureza, da UFPI, Campus Senador Elvídio Nunes de Barros, e coordenadora do projeto de extensão, juntamente com 2 alunos bolsistas voluntários do referido curso. Esse canal contém um total de 400 inscritos, 92 uploads de vídeos e cerca de 6.754 visualizações. O canal ele foi criado no dia 21 de outubro de 2014, mas sua atividade iniciou em 10 de abril de 2020. Resultados de discussão. O canal ele utiliza informações relevantes e confiáveis, o que permite a veracidade dos conhecimentos científicos, visto que durante a pandemia houve um aumento das fake news nas mídias digitais, principalmente nas redes sociais. Dessa forma, as ações de divulgação do canal permitem o combate das notícias falsas no meio virtual, utilizando conteúdos com embasamento teórico. Os temas dos vídeos são sugeridos pelos membros do projeto, com ênfase no uso de linguagem simples e acessível a todos os interessados. O canal possui também uma conta no Instagram, @edquimicadebem, onde são realizadas divulgações relacionadas às publicações do canal e também sobre a química, sempre correlacionados ao cotidiano. Após a análise feita no canal, observou-se que a divulgação científica desempenha um papel importante no acesso de conhecimentos científicos para a população leiga, de modo a melhorar sua visão de mundo, fazendo com que compreendam e adquiram leitura crítica das informações do cotidiano através da utilização de canais de comunicação acessível.
Também fica evidente que o desempenho do canal ao popularizar o conhecimento químico em tempos de pandemia foi importante, pois diversas notícias falsas foram e ainda são ventiladas diariamente nos meios de comunicação, e com a publicação dos vídeos contendo informações corretas, precisas e confiáveis, proporcionou-se esclarecimento aos inscritos. Bom, essas são as referências bibliográficas utilizadas para a elaboração desse slide e agradecemos aos integrantes do grupo de pesquisa Estratégia para o Ensino de Ciências, que contribuem para o letramento e alfabetização e divulgação científica. Agradecemos também ao grupo de extensão e pesquisa, que em muito contribuiu para as ações desenvolvidas pelos autores. Por fim, agradecemos ao apoio do grupo Edquímica Edbem, sob a coordenação da professora doutora Edneide Silva.